ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Vem aqui. Yeah! Yeah! Morra! Yeah! KO. Round 3. Fight. Yeah! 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 KO. Round 4. Fight. KO. Come on, sugar. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Yeah.
Sonic.